Animais da Fazenda. Na fazenda existem várias espécies de animais que emitem sons diferentes, e nesse vídeo vamos ver alguns desses animais. E se você também ama os animais, se inscreva em nosso canal e ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Vaca. Ovelha. Cachorro. Galinha. Pato. Cabra. Gato.
Pintinho. Cavalo. Ganso. Porco. E se você gostou desse vídeo, deixe o seu like e se inscreva em nosso canal. Até a próxima!